Olá, maravilhosas e maravilhosos, tudo bem com vocês? Mudei meu visual, né, gente? Eu terminei botando aquele loiro platinado para poder ficar igualar com meus branquinhos, né? Meus branquinhos preciosos, porque a gente tem que dizer e falar assim, ah, tem que ser uns branquinhos, né? Os branquinhos preciosos. Então, eu botei aqui e achei, ó, maravilhoso, gente. Eu vou sair agora, que já cheguei, já almocei, né? Como a comida já tava pronta. Aí, pronto, aí eu vou me ajeitar, me arrumar, passar um creme no rosto, né? Pra ficar linda, maravilhosa, né? Como sempre, a gente tem que se amar. Se você não se ama, quem que vai amar a gente? Né? Tem que ser nós mesmos, a gente tem que se amar. Então, bem-vinda ao meu canal Café com Girlene. Eu me chamo Girlene, tudo bem com vocês? Quem é novo que está chegando agora, se inscreva aqui ou aqui, não sei. Ative o sininho em todos para poder e o YouTube compartilhar com vocês o meu canal, tá certo? Então, começa já dando seu joinha e deixando uma cartinha aí que eu posso responder a vocês, tá certo? Então, vamos lá para esse vídeo maravilhoso. Tempo tá muito pipa, 3 dias chovendo, 3 dias chovendo. 3 dias. Frio danado aqui em Maceió, no Nordeste. E para completar, desses 3 dias chovendo, o teto aqui, ó, ainda não foi consertado. Tá se pingando. Eu boto o balde. Tô fazendo aqui um cafezinho. Esse cafezinho aqui já tá pronto. Você não sabe o que eu fiz no meu cabelo? Você quer adivinhar o que foi que eu fiz no meu cabelo? Quero ver. Vou tomar aqui meu cafezinho. Depois vou fazer o almoço, que já é umas 10 horas da manhã já. Acordei umas 9h30. Eu comprei esse biscoito, eu comprei para provar essa bolachinha. Ela é de arroz. Gente, é tão gostosa essa bolacha. Uma delícia. Você tem que comprar o original, viu? Agora tem dela também com sabor, né? Mas eu prefiro era no original. O original dela é muito gostosa. Aqui comendo, tomando meu cafezinho. E a madame aqui, ó, sempre, né, meu? Cadê seus olhos? Olha como ela é carinhosa. Ela gosta de um carinho. E é ciumenta, viu? Ela adora um carinho, né, meu? Oi, se mamãe, olha, mamãezinha. Tá bom, sai. Sai, deixa eu comer, deixa eu comer. É um grude essa daqui. É um grude, olha. Cadê seus olhos? Cadê seus olhos? Olha os olhos dela. Tá bom, minha filha, vá, saia. Tem lá pra você, né? Depois eu boto, viu? Pra você. Depois eu boto. Comer aqui. Quando chega um sábado, gente, quando chega um domingo, a farra começa. Aí, vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Eu aqui, ó, vou comer esse macarrão, espaguete, delicioso, gente, ó. Eu terminei nem fazendo o vídeo. Eu esqueci, mas
próxima oportunidade eu vou fazer, viu? Olha, camarão, esse camarão é no alho e óleo, viu? Alho, bastante alho, bota o azeite, frita no azeite, fica com, certo? Bastante alho, para poder o macarrão ter aquele gosto do alhozinho. Depois que você assar o camarão, bota o alho junto assim. Aí, gente, tá uma delícia, viu? Provei aqui. Gente, olha. Com queijo ralado, botei queijo ralado, bastante queijo ralado aqui, ó. Aqui tem queijo ralado. Pensa na delícia. Eu amo espaguete assim, sabe? Muito gostoso. Então, gente, deixe seu joinha, deixe, compartilhe, certo? Para poder esse canal crescer, preciso de horas. Então, para poder eu ter horas, eu quero que vocês assistam do começo ao fim, para poder eu ter visualização, que é a horas, porque meu canal não é monetizado ainda, tá certo? Então, até o próximo vídeo. Olá pessoal, tudo bem? Gente, muita gente pediu para eu fazer o bolo de tapioca, sabe? Que não vai no forno, vai na geladeira. Então, tô aqui hidratando a tapioca. Eu botei 250 gramas de tapioca, certo? Aí, botei aqui para hidratar. Como os ingredientes são... tapioca granulada, uma garrafinha de leite de coco, coco ralado e o leite condensado, certo? Eu coloquei aqui para hidratar o leite de coco, mas você pode colocar também o leite normal. E também tem o leite normal, viu, gente? São a mesma medida da garrafinha. Eu vou mostrar aqui para você. Bom, gente, são essa aqui, que a garrafinha, ela é de 200 ml, tá vendo? Aqui, né, o leite de coco. E a mesma medida também, você pode colocar, porque eu coloquei aqui o leite de coco, mas eu poderia sim colocar o leite normal. Pode ser ou integral, ou daquele que light, né? Aqueles leite light, se vocês, de preferência, se vocês quiserem. Porque tem muita gente que diz, ah, eu não gosto disso, eu não gosto daquilo. Não, você pode fazer sim, certo? Agora, eu vou acrescentar aqui, para poder hidratar bastante, o leite normal, certo? Bom, gente, eu vou tirar a mesma medida, né? Eu vou acrescentar mais um pouco aqui, para poder ele hidratar. Eu botei meu leite de coco, né? Mas vou botar lá porque ele vai crescer, gente. Ele vai encher. Aí ele vai crescer mesmo. Vai ficar bem inchadão, viu? Depois, deixa eu tirar esse aqui do coco. Aí ele vai crescer bastante. Certo? Bom. Aqui eu já bati, eu botei aqui, né? Vou botar mais um pouquinho, né? O leite normal. Bom, aqui eu vou deixar aqui, ó, descansando mais ou menos, ou meia hora, uma hora, né? Pode ser uma hora, né? Deixar descansar aqui e tampar, viu, gente? Tem que tampar para não cair nenhuma poeira, nenhum cisco, nem nada disso, tá certo? Tampar aqui, ó, viu? Daqui a pouco, lá pra meia hora, uma hora, eu volto de novo para botar o resto dos ingredientes. Bom, gente, eu botei aqui o coco ralado, certo? Agora, eu vou acrescentar o leite condensado.
esperar um pouquinho, vou mexer agora, devagarzinho, né? Fica grudado. Porque ele passou muito tempo, né? Uma hora. Ficou uma hora aqui, né? Para hidratar. Vou botar o leite condensado. Bem, gente, vou botar mais um pouco de leite de coco, porque quando eu colocar na geladeira, certo? Ele vai crescer mais ainda, vai ficar mais cheião, certo? Já botei o leite condensado, né? Tem gente que coloca duas latas, eu não coloco duas latas não, porque tem gente que não pode com, como se diz, comer nada doce, né? Quem é diabético... Gente, você pode fazer com aqueles xilitol, né? É xilitol? É, parece que é. Que é pessoas que é diabetes, pode colocar. Tem leite light, diet, leite de coco, certo? Tem, se você não quiser colocar o leite normal, você pode colocar o leite de coco também. Entendeu? O leite de coco, porque eu boto os dois juntos, certo? Eu boto os dois junto, porque é para poder hidratar bem. Eu hidrato com leite normal, para depois, né, colocar. Pronto. Agora, eu vou botar na forma, certo? Para depois colocar na geladeira. Bom, gente, eu coloquei aqui nessas forminhas aqui, porque eu vou fazer uns gessa, certo? Porque tem a tampinha, né? Essa forma para colocar bolo, tá vendo? E vou oferecer uma amiga minha. Aí eu tenho as forminhas aqui, vou botando aqui nas forminhas e depois vou fechar. Certo? Aí, isso eu vou botar na geladeira, né? Vou botar aqui, vou botar na geladeira. Certo? Aqui, ó. Vou botar aqui, gente. Né? Aí eu vou botar na geladeira, viu, gente? Assim, pra endurecer, né? Não é no congelador, não. Lembre-se que não é no congelador, tá certo? Aqui eu vou tampar, né? Vou tampar e vou colocar na geladeira. Pronto, gente, ó, tá tampadinho. Isso você pode até vender, certo? Você pode vender, gente, esse aqui, bolo de tapioca, muita gente
Fala, pudim de tapioca. Pode ser pudim, pode ser o bolo. Entendeu? Pode vender por R$ 8 cada um pacotinho desse aqui, ó. Né? Tá vendo, ó? Unidade desse. E quando a pessoa vai vender, a pessoa pode colocar por cima dele coco ralado, porque eu não tenho. É bom coco ralado natural. Viu? Coco ralado natural. Se eles quiserem mais leite condensado, botando leite condensado assim e o coco ralado natural por cima. Aí pronto, aí tem uns enfeitezinhos, né? Mas eu vou botar agora na geladeira para endurecer. Esse aqui, né? Eu vou botar, também vou botar marmorei todos eles, né? Eu vou botar tudo na forma. Pronto, gente. Terminei de fazer. Deixei aqui na geladeira. Tem 7. Deu para fazer 7, certo? Mas isso aqui vai ser o consumo meu. Eu poderia colocar na forma de bolo, poderia sim. Mas eu deixei assim porque acho melhor para mim, certo? Então é isso aí, gente. Se inscreva, ative o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu postar neste canal. Até o próximo vídeo.